Fala pessoal, hoje a dica a gente vai fazer um pouquinho diferente. Eu vou tentar gravá-la aqui nesse novo quarto que eu tô preparando. E aí, se ficar bom, a gente continua nesse esquema, senão eu volto lá para baixo e aí a gente faz as dicas na gravação da sala. Então, assim, eu não sei se vocês sabem, mas existe uma espécie de lenda que diz que as mulheres francesas elas são mais atraentes. E eu, cara, não sei se é verdade, tá? Independente se a lenda é ou não é verdade, eu separei algumas coisas que as mulheres francesas tendem a fazer que você pode usar no seu relacionamento para ser muito mais feliz, muito mais eficiente, para conseguir conquistar aquele cara que você tanto gosta. Então, assim, a verdade é, elas têm uma espécie de je ne sais quoi, sabe? Jogando francês aqui pra vocês, que efetivamente traduzido para português, eu, cara, não sei o que que é, mas efetivamente elas tem umas atitudes que fazem os homens se atrair. Por quê? Porque elas, primeiro, elas têm atitudes que vão despertando o interesse num cara, e essas atitudes elas são muito pontuais. Então você consegue ver isso pela cultura francesa. A primeira das coisas é que elas sorriem mesmo quando elas não estão muito felizes. Ou seja, ela pode estar mesmo mal-humorada e ela vai dar um sorriso. Então, assim, talvez a Mona Lisa ela tenha, sabe, inspirado as francesas, mas as mães costumam jogar isso no cérebro das meninas francesas desde novinhas. Então elas crescem ouvindo que ela precisa sorrir mesmo quando não estiver tão feliz, porque a vida vai entrar em frente. Às vezes vão ser dias bons, às vezes vão ser dias ruins, mas você sempre deveria encarar a vida com um sorriso. É o jeito francês de lidar com as situações. Então, elas sorriem. E o sorriso, a gente sabe que já é uma porta de convite para o quê? Chamar, convidar, se sentir bem com as pessoas ao seu redor. O sorriso atrai, não só porque você está se colocando como uma pessoa mais feliz, mais interessante, mais divertida, mas também porque você consegue mostrar para as pessoas que você está aberta, que você está receptiva. Então isso por si só atrai muito. O segundo ponto é que elas vivem de acordo com um mantra que é seja bonita, mas sinta-se bonita. Então, independente de ser bonita, o ser bonita ele vem de dentro. Elas entendem que para serem bonitas elas precisam se sentir bonitas. Então, para isso elas trabalham constantemente para estar se sentindo bem. Elas cuidam da sua aparência, elas cuidam do cabelo, da pele, elas usam roupas que elas acham que elas estão se sentindo bem e bonitas. Então, isso se chama elegância francesa. A gente quantas vezes não escuta, os elegantes são os quem? Os franceses são pontuais, não, os mentira. Os ingleses são pontuais e os franceses são elegantes, são chiques. Então, essa cabeça é exatamente isso. Você não vai ver uma francesa saindo de, sei lá, regata e chinelo para ir no mercado. Não. Cara, em Paris você só vai ver mulher maquiada saindo para fazer compras, de salto muitas vezes. Então, desde pequena elas vão aprendendo que tem que se sentir bem consigo mesmo. E não se trata de atrair um homem. Elas querem estar lá, elas querem se vestir, se sentir bem por orgulho próprio, para elas. Elas não fazem isso para os outros, elas fazem isso para elas mesmas. Então, tem uma expressão em francês que fala o seguinte, que você pode pegar mais moscas com mel do que com vinagre. E é verdade, né? Então, assim, sentir, essa passagem é sobre sentir orgulho da imagem que você está passando, tanto a imagem interna quanto a imagem externa. E você acaba percebendo que se você se sentir como mel, doce, elegante, bonito, gostoso, você vai acabar atraindo muito mais pessoas, nesse caso as moscas, para sua vida. Né? Do que se você se sentir mal, como vinagre, azeda. Ah, então, não, você tem que se sentir bem, doce. A terceira atitude que elas têm é que elas sempre deixam um pouco de mistério no ar. Elas têm umas atitudes meio fascinantes, entende? Elas, sabe, elas entendem que elas não podem, não devem expor 100% delas mesmas ao léu, ao vento, às pessoas no primeiro encontro. Não, elas sempre ficam um tanto quanto fascinantes. E muitas vezes esse fascínio, essa preocupação em não expor 100%, muitas vezes é confundida com ser arrogante, o que é um problema. Por quê? Porque na verdade elas são mal compreendidas, elas entendem. O que acontece na verdade é que elas sabem exatamente quem elas são, quem elas querem ser. E por isso elas passam esse ar de, por certo, de certa forma,
de arrogância, mas não é arrogância. Na verdade, elas sabem quem elas são. Elas conhecem o valor que elas têm e elas estão preparadas para assumir isso, não só para elas, como para o mundo. E aí acontece que elas têm certos valores que precisam ser alcançados para que elas possam se comprometer, por exemplo. Então, se você não quiser, é problema seu, mas ela também não precisa de você, porque ela já é feliz sozinha. Essa é a mentalidade dela. Então, se você quiser e eu quiser, você vai ser um homem de sorte. Esse é o pensamento por trás das atitudes francesas. A quarta atitude que eu quero falar hoje é que, efetivamente, elas não têm medo de homem. Não têm, elas não estão nem aí, na verdade. Então, os homens e as mulheres na França, eles interagem desde da idade de jovem. É muito, muito, muito pequenininho. Então, diferente dos Estados Unidos, por exemplo, ou do Brasil, que existe um tabu, né? Vamos misturar homem e mulher, não pode brincar da mesma coisa, não pode, o menino tem que brincar com carrinho, a menina tem que brincar com boneca. Na França não é bem assim, né? Se uma mulher, ela, por exemplo, fala para a professora na aula que tem um menino, né, incomodando ela, existe uma grande chance que esse professor vai chegar para o menininho e vai resolver ou mesmo instruir a menininha a brigar pelo que ela acredita. Então as francesas, elas crescem entendendo que não interessa se você é homem, se você é mulher, você tem que aprender a se posicionar. Isso desde criança. Então as mulheres na França, elas se posicionam, elas não têm medo de expor aquilo que elas pensam. E isso constrói ali a autoestima delas, o entendimento e a consciência que elas não são inferiores aos homens. Elas são iguais. Então, assim, não é porque biologicamente o menino tem o pintinho e a menina tem lá o hamburguinho, né? Como eu fui no pediatra e o pediatra da minha filha falou exatamente isso. Os meninos têm os pintinhos e as meninas têm os hamburguinhos. Então, na França, o fato de você ter um hamburguinho ou você ter um pintinho, hashtag hamburguinho, vai ser a hashtag da dica de hoje, é justamente isso. É que não interessa essa diferença, não interessa o problema da diferença homem-mulher. O que interessa é que você tem que entender que, apesar dessas diferenças biológicas, vocês são dois seres humanos, vocês são equivalentes. Então lute por essa equivalência. Então, a quinta atitude é que elas são extremamente independentes. Por ter crescido sempre nessa cultura de igualdade, de saber que você tem que lutar pelo que você merece, de saber que vocês não são diferentes, elas têm aquele ar de independência. Então, uma mulher na França, ela vai ser feliz independente de companhia. Ela vai ser feliz e vai fazer o que ela quer, independente de, poxa, ah, mas eu não tenho companhia para ir no cinema. Mas eu tô a fim de ir no cinema? Eu vou no cinema. Ah, mas eu não tenho companhia para ir no parque. Dane-se, eu vou sozinha. Ah, mas eu queria muito, então ela vai. Ela não fica parada pensando se vai dar certo, se não vai dar certo, se pode, se precisa. Não, não. Se ela acha que aquela atitude vai fazer ela ser mais feliz, ela vai atrás dessa atitude. Então, antes de continuar para a sexta dica, deixa eu. Desse sexto critério aí dos franceses, deixa eu perguntar: você já curtiu esse vídeo? Pô, curte aí, gente. Quando você curte o vídeo, você tá mostrando pro YouTube que a dica é boa, que, poxa, vale a pena ouvir o Davi, que, poxa, legal esse cara que tá falando aqui na webcam, sozinho, quatro, pá, não sei o quê. Então, me ajuda pra caramba, me incentiva a continuar gravando e a fazer as lives como eu fiz. Você vai estar vendo esse vídeo hoje, mas eu fiz uma live ontem e uma live anteontem. E eu vou fazer uma outra live na terça-feira. Então já deixa preparado aí que terça-feira tem uma nova live, 7 horas da noite. Então, ó, curte o vídeo, primeira coisa. Segunda coisa, se prepara que vai ter uma live pauleira. Vou só responder a dúvida. Vou estou preparando um conteúdo maneiríssimo pra gente na terça. E não esquece de curtir esse vídeo e de, cara, se inscrever no canal se você não for inscrito. Beleza? Fez? Foi? Bota aqui nos comentários. Hashtag hamburguinho, que vai ser a nossa hashtag de hoje. E, poxa, Davi responde na terça. Vamos lá, qual é o sexto traço incrível das mulheres francesas que fazem elas serem mais atraentes, por assim dizer? E você não precisa ser francesa para aplicar todos esses métodos e estratégias. A sexta coisa é que elas são desesperadamente românticas, sabe? As francesas, elas são muito românticas. Elas, sabe, cresceram nesse viés de romantismo, de, sabe, filme francês, onde o cara leva uma flor. É a áurea francesa, é essa questão de estar sempre romântica. A cultura daquele lugar é uma cultura romântica, onde, sim. Essa cultura não é só ensinada, mas ela é elogiada desde o primeiro momento. Então, filme francês sempre vai ter aquela cena clássica do homem levando flores, né? A mulher lá francesa, ela é romântica desde muito jovem, ela é elogiada por ser romântica. Então, assim, eu não sei se as francesas beijam melhor. Não sei. A questão é,
que certamente a cultura do beijo, da sexualidade, do romanticismo na França é muito mais aceita e por isso são mais permissivos. Então, o que é certo é que os franceses, eles flertam, eles gostam de flertar, eles têm um jeito flertivo. Então, flertar é uma coisa da cultura que você também pode aprender a fazer e a ser mais flertiva. Elas são românticas porque elas são flertivas. Então, elas vão piscar aqui, elas vão sorrir de lá, elas vão ter essa áurea romântica e flertiva. O que me leva ao sétimo traço, que é basicamente ser sexy. Os franceses, de novo, elas estão preocupados com a aparência, eles estão preocupados com o empoderamento, eles estão preocupados com o pé de igualdade dos sexos. Então elas vão tender a ser sempre sexys. Então, sim, ser sensual e ser sexy não é desaprovado naquela cultura. Então as mulheres se sentem bem podendo fazer e fazem. E por isso que as mulheres francesas tendem a ser mais sensuais, mais atraentes no âmbito geral da coisa, e que são traços que a gente pode trazer para nossa vida. Então, elas entendem que expor, né, a estética da beleza do corpo feminino é algo plausível, algo bacana. Elas não têm medo de fazer isso, então elas vão e expõem essa questão. Então, a lingerie francesa ou a italiana, elas são definitivamente melhores, por assim dizer, do que outra que você possa encontrar no mercado. Então, por exemplo, os espartilho vem da França, você lembra? Isso vem culturalmente também, isso já... Ai, meu Deus, tô me enrolando aqui. Então, vamos lá. O que você pode pensar disso? A cultura também vem levando esse ponto. Por quê? A norma da beleza antigamente, da nobreza, era o quê? Nobreza francesa. A gente tem que se vestir como os europeus. E aí os europeus, os pontos de referência da beleza e da moda europeia vinham da França. E por isso, então, a França foi criando essa cultura de romanticismo, de sensualidade, de estar sempre sexy. Então, perceba que também os franceses, eles têm uma coisa. Eles vão tomar um cuidado extremo para serem muito sexys, mas eles não vão ser vulgares. Ou seja, eles entendem que existe essa diferença e que ela deva ser respeitada. Então, fica de olho nisso, porque ser sexy é uma coisa completamente ser vulgar. Uma mulher, ela não precisa mostrar ali o peitoral para estar sexy. Não, isso é um engano. Às vezes, ser sexy é mostrar o cotovelo, como já foi por muito tempo. Ou, antigamente, né, os calcanhares, acredite se quiser. Então, entenda que o sexualismo francês é conseguir entender que não é preciso revelar muito, mas pode-se mostrar um aperitivo para, né, dá uma flertadinha, que também vem aí daquela questão da mulher gostar de flertar na França. A oitava característica é que, e essa é muito importante, pessoal, elas não têm expectativa. E o que eu quero dizer com elas não têm expectativa? As francesas, elas não estão procurando o príncipe encantado da vida delas, elas não têm essa expectativa de encontrar o príncipe maravilhoso que vai salvar e resgatar ela. De novo, elas estão naquele pé de igualdade. Elas estão ali, ó, sem medo de ser felizes sozinhas. Então elas não estão procurando necessariamente o príncipe encantado. Às vezes pode até acontecer, mas elas amam estar apaixonadas, mas elas não procuram se apaixonar. Entenda essa diferença. Porque quando você não tem expectativas, você se empodera. E quando você se empodera, é mais fácil você encontrar um parceiro que efetivamente vai te surpreender positivamente para te tornar mais feliz e superando assim as suas expectativas. Então, encontrar o cara perfeito até tá no radar delas, mas elas não abrem mão da vida delas para encontrar esse cara. Pelo contrário, elas não vão abrir mão de sair com as amigas, de ir para jantar, de ver um cinema. Não, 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 elas não vão ter medo, elas não vão ter expectativa. E se acontecer, aconteceu. Se não acontecer, tudo bem, não tem problema, sou feliz desse jeito. Então, é por aí. A nona característica, deixa eu ver, acho que é a nona, acho que eu vou falar mais uma só. A nona característica é que elas são muito difíceis. Muito difíceis. Muito difíceis. Por quê? Porque elas sabem seu valor. Então, a mulher que sabe do valor, isso vem de encontro com um vídeo que eu fiz, o quê? 2, 3 dias, pessoal? Que é o vídeo sobre ser difícil e não se fazer de difícil. Lembra dessa diferença? Ser difícil é uma coisa, se fazer de difícil é joguinho, manipulação, e a gente não quer isso. Então, quando elas entendem que elas
têm muito valor, elas passam a ser muito difíceis de ser conquistadas. Porque por que que eu vou abrir mão da minha liberdade, da minha felicidade, da minha rotina, das coisas que eu gosto de fazer? Vou abrir mão do meu tempo por um homem? Ah, não! Os franceses, não! Por quê? Porque eles têm muito valor. Então o que acontece? A francesa, ela vai chegar lá e vai assim, cara, o cara tem que ser muito, mas muito, mas muito genial, genial, o cara tem que ser muito genial pra me manter apaixonada, pra me manter comprometida. Porque se o cara não for tão genial, ou mais genial do que eu gostaria, não vale a pena me comprometer e perder minha liberdade, e perder meu tempo, e, poxa, meus investimentos, e investimento emocional, é financeiro, é temporal, pra estar numa relação onde o cara não é espetacular. É isso que eles pensam. Então as francesas, elas sabem o que elas querem, elas não vão se satisfazer por menos. Elas conhecem o valor que elas têm. E se elas não encontrarem alguém, ou na verdade, se alguém não aparecer que supere esses valores que elas entendem que elas, no mínimo, precisam, cara, se não for superada, ela não vai dar chance, não vai dar trela, não vai se comprometer. Não vai, não vai, não vai, não vai. Em compensação, elas vão prestar muita atenção na, assim, ao melhor do possível, para que elas tratem sempre todas as pessoas muito bem. Por quê? Porque o cara é muito interessante, o cara é genial, e aí na hora que ela se compromete, ela entende, cara, esse cara é tão genial que ele merece meu respeito, ela merece meu carinho, e daí ser romântica, ser sexy, ser sensual, conquistar toda vez o mesmo cara. Elas estão ali, ó, lutando todo dia para manter essa relação, porque ela já entende que esse cara é genial. Então elas não. É, aquele problema de relacionamento de longo prazo, que vai acabando o fogo, vai diminuindo, eles não vão ter isso. Por quê? Porque eles entendem o valor dessa relação. Então elas estão lá constantemente lutando. É mais difícil o casal francês, ao longo da relação, ter esses problemas do resto do mundo, por assim dizer. Também existe, mas é menor. É menos constante. Então, assim, é um equívoco muito comum dizer que os franceses, eles são arrogantes ou que eles não são apaixonados. Não é isso. Eles são difíceis porque eles entendem seu próprio valor. Então, com isso dito, eu queria saber se você já curtiu a dica, se você gostou dessa dica, se você gostou desse novo esquema, as coisas menos organizadas. Normalmente eu preparo, eu treino todo o roteiro, eu coloco lá os pontos-chaves. Hoje eu separei alguns pontos, queria trazer uma coisa mais natural, como está sendo aqui a minha vida em quarentena, mostrar que, caramba, a gente também está se ajustando a esses novos, essas novas formas de lidar. Estou tentando aceitar as recomendações que eu recebi dos comentários, como, por exemplo, gravar sozinho, estar tá num ambiente diferente, evitar fazer barulho, não pegar meu copo d'água. Então, estou aqui para ajudar vocês. E eu, lembrando, vou ter uma live onde eu vou estar respondendo perguntas ao vivo e trazendo um conteúdo, esse dessa vez mais estruturado, na terça-feira, 7 horas da noite. Eu, às vezes, estou aparecendo aí numa live ao vivo, mas eu espero que você participe, pelo menos de terça-feira às 7. Tem muita coisa nova que está acontecendo e eu quero trazer isso para vocês. Eu acho que vocês vão adorar. E mais uma vez, se você gostou da dica, se você achou que, poxa, foi legal, te agregou em alguma coisa, ou te ajudou de alguma forma, por favor, cogita se inscrever no canal. Todo dia eu estou trazendo uma dica nova. E se você puder e já for inscrita, curte esse vídeo também. Me ajuda pra caramba. Você mostra pro YouTube quando você curte o vídeo que o vídeo é legal, que o vídeo é bom e pode ajudar outras mulheres na sua situação ou outras mulheres a ver esse vídeo e conhecer o nosso canal. Tá bom? Beijo grande, obrigado pela audiência, obrigado por ter me assistido até aqui e eu te vejo amanhã ou terça-feira ao vivo. Beijo! Vamos lá! Fui!